Pessoal, eu sou o Sandro Gabi Motos, aqui de Manaus, no Amazonas. Eu tô com essa Pop 110i do ano de 2018. O que está acontecendo? Ela está fazendo um barulho estranho no motor. Vou funcionar aqui e vou voltar com ela funcionando. Não sei se é possível escutar esse barulho aí, galera. Barulho de corrente batendo, e realmente é uma corrente que está batendo. O que acontece? Existe uma corrente, vou desligar aqui, o barulho aí, ó. Existe uma corrente que é interligada ao virabrequim e ela é longa. Ela vem conectada aqui ao comando de válvula. Ela é responsável pelo fechamento e abertura das válvulas para acontecer o processo do tempo, compressão. E o que acontece? Como ela é longa, ela tem algumas borrachas que deixam tensionada para ela não ficar batendo nas paredes internas do motor. E com o tempo essas borrachas vão se desgastando, também a própria corrente, e chega o período que tem que substituir. É o que nós iremos fazer aqui, e vou desmontar e vou estar voltando aí com ele aberto, valeu? Estou aqui com a lateral da Pop aberta. A corrente que eu falo é essa aqui, ó. Ela vem até aqui no comando. E as buchas, os tensionadores são essa aqui, ó. Essa aqui, essa engrenagemzinha, a engrenagem da bomba do óleo, e também uma engrenagem que tem aqui na camisa. Aqui tem uma borracha também, para que ela não bata nas paredes. A gente vai estar substituindo aí, botando nova e desmontando antes de substituir. Só um dos tensionadores que é da camisa é esse aqui que eu tô tirando, tá, galera? Só para registrar aqui, valeu? É nóis. Com a corrente de comando da marca Digit, é uma marca excelente. Kit de tensionadores, está aqui a corrente velha, né? E tá aqui os tensionadores. Eu vou tirar também essa engrenagem para repor a nova, para deixar tudo bonitinho. É nóis. Pessoal, nós fizemos as devidas substituições aqui dos reparos. A corrente, ó, a outra tá rabamba, agora você vê que não tá mais. Também aqui do cilindro, a corrente da bomba de óleo, a engrenagem da bomba do óleo. Montamos, colocamos o tempo e vamos montar. Pessoal, estou com o resultado final da Pop. Olha o barulho aí, galera. Redondinha, sem nenhum tipo de barulho, silenciosinha, bonitinha, barulho gostoso de se ouvir, ó. Tá aqui os itens que foram substituídos, né? Corrente, os tensionadores, e ficou sensacional aí, ó. Esse é um dos vídeos do Sandro Gabi Motos aí, ó. Pop 110i 2018, resolvendo o problema do barulho no motor, valeu? É nóis.